Eu já comprei esse quadro. Agora não quero ver ninguém. Pera aí, eu só vou pegar uma coisa aqui, uma fita pra gente. Pronto. Gente, isso aqui é a fita. Tá. Tá, quanto... Gente, só imagina que isso aqui é a fita. Tá, quanto... Eu vou botar isso aqui. Pera aí, gente, só deixa eu desenhar aqui. Gente, isso aqui é o coisa que tá colado aqui no quadro. Pronto, eu já comprei esse quadro novo. Deixa eu ver aqui. Mas não tem janela, é verdade. Gente, só imagina que a fita tá aqui. Tá, eu vou botar aqui. Pera aí, gente, só deixa eu... Ué, cadê os outros? Tá, eu vou cuidar dos bichos. Meu Deus, todos estão doentes. Meu Deus, eu tenho que dar comida pra eles. Pera, gente, deixa. Eles já estão vindo. Pera, gente, só deixa. O que foi, Rafael? Não. O que foi, Rafael? Por que você chamou a gente? Por que você chamou a gente? Eu não sei. Olha. Eu não. Olha, eu não sei. Tá, eu vou arrumar isso aqui. Ô, Dudu, que houve? Eu não quero você estragando o quadro, tá? Eu comprei esse quadro hoje. Gente, só imagina que eu não tô apertando esse pacote do pet. Tá, tá bom. Olha, a gente não tem que... tá tudo errado. Não tá tudo errado nada. Meu Deus! O Max está doente. Meu Deus! Gente, lembrando que esse aqui é o Max. Tá, eu vou dar mamadeira. Ele quer mamadeira. Todo mundo só não quer mamadeira. Ele só quer brincar, na verdade. Verdade, ele só... Tá, Ô, Dudu. Não, eu já fui no banheiro, mãe. Ah, tá, meu. Eu pensei que você era falar do banheiro. Mas eu era falar do banheiro. Pera, gente, só imagina que eu não liguei esse coisa. E também só imagina que eu não desliguei. Tacos, eu vou lá. Tá bom? Tchau, Lourenço. Tchau. Hihi, agora eu vou quebrar aquele quadro. Pera, gente, só imagina que eu não tô aqui. Meu Deus. Haha, agora eu vou pegar aquele extintor. Vou pegar aquele extintor. Ai, agora eu vou pegar aquele extintor pra fazer barulho. Gente, só imagina que... Só imagina que eu não peguei esses aqui, tá? Eu tô limpando... Ô, mãe! Que houve, filho? Eu tô limpando aqui, tá? A casa, tá? Tá bom. Eu vou esperar eles no quarto pra fazer barulho. O que você disse, Lorenzo? Nada, mãe. Eu disse... Ah, eu tava muito preocupado que vocês vão dormir. Gente, só imagina que eu não tô aqui no vídeo. Pronto, agora a gente já... Vamos dormir. Vamos dormir, crianças. Ah, meu Deus. Ô, Binicos. Vai pro lado, Binicos. Não, desculpa, gente. Só imagina... O Dudu não tá aqui. Não, quer dizer o Lorenzo. Ah, quer saber? Vai dormir aí na frente. Ah, quer saber? Gente, só imagina que... Ah, quer saber, Rafael? Vai dormir aí.
eu vou fechar essa porta. Ué, cadê o Lorenzo? Agora eu vou botar essa panela aqui. Gente, tá, eu vou fazer barulho. Haha. Eu vou pegar esse extintor, ligar aqui na tomada. Gente, só imagina que eu não peguei esse vaso. Tá, pra gente só deixo. Pronto, a tomada já tá aqui, ó. Eu vou ligar aqui. Agora eu vou ligar aqui. Ligar aqui. Ligar aqui. Pronto, já liguei. Gente, só imagina que eu não tô aqui num restaurante. Não, quer dizer almoço. Tá, eu vou fazer barulho. Tá, pera aí, gente, só deixa eu... Pronto, eu já peguei o extintor. Tô fazendo barulho. Meu Deus. Ai, meu Deus, meu ouvido. Ai, meu ouvido, Lorenzo. Para com isso agora. Eu não vou parar. Para agora. Para agora, senão vou... Pera, gente, só deixa eu... Gente, só imagina que eu não tô pagando. Olha aqui, ó. Se você falar essas coisas de novo, você vai ser... vai fugir dessa casa. Eu não tô nem aí, hein? Olha aqui, a minha sandália já tá voando. Olha aqui, ó. Para de ser mal educado. Para de fazer barulho essa madrugada às 3 horas da manhã. Para com isso agora. Para com isso agora. Para com isso agora. Senão eu vou te bater mais ainda. Eu vou te bater 1000 vezes. 1000 vezes! Meu Deus do céu. Para de chorar, senão eu vou te bater mais 10, umas 100 vezes. Não. Os pais nunca batem em criança, nem mãe. Tu nem interessa. Tem que falar com isso agora. Vai no banheiro agora vomitar, meu. Vai lá agora. Só imagina que eu não peguei esse coisa aqui, gente. Tá. Quando eu vomitar. Meu Deus, tá sujando o banheiro. Ai, troca esse banheiro agora. Tá, eu vou pegar aqui. Cadê as coisas, gente? Aqui, eu vou pegar aqui as coisas. Aqui. E agora... Aqui. Não, quer dizer... Para aí, gente. Só imagina que eu não paguei, gente. A gente só deixa eu... Pronto, agora eu vou pegar aqui o coisa. Pegar aqui na mão. Tá, pra gente... Tá, agora... Pronto, eu já peguei. Pronto, eu já tupi. Pronto, eu já tupi. Tá, peraí, só vou botar essas coisas aqui. Tá, eu vou dormir, tá? Tá, enquanto eu vou limpar a sala, tá? Eu não quero ver nenhum barulho. Se eu ver um barulho, tu vai ver. Tá bom, mãe, eu não vou fazer mais... Não, quer dizer, Rafael, não vou mais fazer barulho. Tchau. Ai, agora eu vou fazer outro barulho.
Ah, agora eu vou fazer onde? Barulho? Ah, já sei. Já sei. É nessa caixa aqui, ó. Ah, eu vou pegar umas folhas. Tá, eu vou... Mas não tem folha. Ah, quer saber? Vai ficar sem folha. Ah, tem folha aqui, ó. Graças a Deus. Ah, tem folha aqui, ó. Pode fazer barulho. Legal. Legal, tem folha. Não bem. Pronto. Agora eu já vou fazer barulho. Ai, que barulho, meu Deus do céu. Eu não tô aguentando mais. Eu não tô aguentando... Pera, gente. Eu não tô aguentando mais. Lorenzo. Que foi, pai? Não precisa. Eu não acredito que você estragou a impressora. Ah, eu não acredito. Ah, mas assim tá bom. A impressora já tá estragada. Tá bom. Deixa eu ver aqui o que ela tem. Não tem nada. Pode ir. Vai lá dormir com os seus amigos. Eu não vou dormir com meus amigos. Não, eu vou dormir onde eles são. Tá. Se eu ver tu sair daí, Lourenço, tu vai ver, Lourenço, se você sair daí. Tá bom, mãe, eu não vou sair daqui. Gente, isso aqui é o cobertor do Lourenço. Só imagina que o Lourenço não tá brincando, gente. Só imagina. Pronto, gente, só imagina que eu não apaguei. Eu vou pegar o pai, que houve, filho? Pai, gente, peraí, gente, só deixa eu... Pai, ô pai, que houve, filho? O que tu quer? Eu posso ir lá buscar um algodão doce lá na cozinha? Pode, e depois volta, tá? Não quero ver nenhum barulho, tá? Tá. Na cozinha. Pronto, já cheguei na cozinha. Agora eu vou... Ah, o algodão doce tá aqui, ó. Algodão doce. Ah, um algodão doce aqui, ó. Um algodão doce. Olha, um algodão doce. Um algodão doce aqui. Um algodão doce. Eu já peguei o algodão doce. Agora eu... Será que eu vou dar... Eu já peguei o algodão doce. Pronto, já peguei. Agora eu vou comer. Pronto, já comi. Agora eu vou... Eu vou pegar minha barra de chocolate. Pegar minha barra... É minha barra de chocolate. Minha barra de chocolate. Tá, eu vou comer. Se eu não comer, eu acho que eu vou deixar pra minha. Tá bom. Tá bom, peraí, gente. Só deixa eu... Pronto, agora eu já tô comendo. Pronto. Pronto, agora eu já tô comendo. Pronto, agora eu já tô. Ah, quer saber? Eu vou deixar pra amanhã. Tá, eu vou botar aqui na geladeira. Tá aqui na geladeira. Tá aqui na geladeira. Tá aqui. Pronto, já botei. Agora eu vou lá. Tá, eu acho que eu não vou dormir. Eu vou fazer de barulho de novo.
Pronto, agora a gente já... Pronto, agora a gente já... Eu vou mexer aqui no meu telefone. Meu telefone tá carregando. Tá acontecendo. Eu vou... Pera, gente, deixa eu... Tá, agora eu vou mexer aqui no meu telefone. Meu telefone é azul. Tá, agora eu... Pronto, agora eu já tô mexendo. Pronto, agora eu já tô mexendo. Aí qual jogo eu vou jogar? Deixa eu ver aqui. É Roblox. Pronto, agora eu... Gente, só imagina que eu não peguei isso aqui. Tá, eu vou botar lá. Tá, eu vou jogar jogo de assustador. O quê? Meu Deus do céu! Que jogo de assustador? Não sei. Sabe, não sei. Não acredito. Eu não acredito que você tá falando isso, Lorenzo. Lorenzo. Lorenzo, que eu disse pra você ir lá no Lorenzo. Ai, Lorenzo. Lorenzo, eu não tô acreditando mais. Lorenzo, eu não tô acreditando mais. Vai pra cama, Dora! Vai! Eu vou te bater! Vem aqui! Vem! Tá, vai dormir lá, tá? Eu vou cuidar dos bichos. Eu vou fazer barulho de novo! Pronto! Agora eu já tô... Gente, só imagina que o Lourenço tá aqui. Tá? Eu vou fazer barulho em toda a volta do corredor. Gente, só imagina que o Lourenço tá aqui. Eu tenho a impressora, eu vou botar barulho. Até no quadro. Em volta à casa. Pronto. Aqui agora. Gente, só imagina que o coisa aqui, a fumaça do extintor tá indo pra essa casa. Tá, eu vou botar aqui. Pronto, já botei. Ai, que eu não tô acreditando mais. Eu não tô acreditando mais que você tá fazendo isso. Eu não tô acreditando mais. Vai pra dormir! Oh, meu Deus, para com isso, gente. Para. Não tem para. Vai dormir agora mesmo. Vai lá agora. Se tu ver sair daqui, tu vai ver. Tá bom, mãe. Para com isso. Para com isso, mãe. Para. 8 horas da manhã. Ai, eu vou sair. Gente, só imagina que todos os meninos aqui estão dormindo. Aí eu vou lá assistir TV. Vou lá assistir jornal. Ai. De bota pra arrasar, a terno pra... Pronto, agora eu já... Só imagina que eu não tô limpando isso aqui, gente. Tá, agora eu vou botar aqui. Vou assistir TV aqui. Eu vou ficar aqui no meu sofá. Ficar aqui no meu sofá. Assistir jornal. Assistir jornal aqui. Quer saber? Eu vou assistir filme de terror. Mas eu vou botar aqui agora.
Minha roupa, cadê minha roupa? Essa aqui. Meu óculos para não arder os olhos. E o meu chapéu. Pode ser esse aqui, ó. Tá, eu vou lá assistir. Pra gente só deixa eu... Pronto, agora eu já tô. Eu já tô aqui. Eu já tô aqui no sofá. Vou pegar meu controle. Pegar meu controle aqui. Meu controle aqui. Pronto, já peguei o controle. Pronto, agora eu vou... agora eu vou assistir filme de terror, haha. Eu vou escondido, haha. Eu vou assistir filme de terror. Gente, só imagina que eu não apaguei. Tá, eu vou botar aqui. Tá aqui. Tá aqui. Tuc. Pronto, já botei. Gente, só imagina que isso aqui não é uma televisão. Só imagina que... Gente, só imagina que essas coisas aqui são um filme. São o filme de terror. Tá? Eu vou botar aqui. Pronto, eu já tô assistindo. Eu já tô assistindo filme de terror. Tá, eu vou assistir... deixa eu ver... Outro filme. Eu vou botar outro filme. Pronto, já botei outro filme. O filme de terror do Thomas. Meu Deus. Filme de terror. Pronto, já botei filme de terror. Agora eu vou botar qual filme eu vou escolher. Escolher qual filme. Deixa eu ver. Qual filme eu vou escolher. Vou escolher filme de terror do fantasma. Tá bom, eu vou escolher. Tá. Filme de terror, agora, pronto. Já botei filme de terror. Agora eu vou botar aqui. Tá, agora eu já botei. Pronto, já botei. Pronto, já peguei o controle, já botei aqui na mesa. Gente, só imagina que o controle aqui tá aqui na mesa. Tá aqui na mesa. Tá, agora eu vou botar aqui. Pronto, aqui. Pronto, já botei. Uma hora depois. Pera aí, gente, só deixa eu... Olha, a gente tem que... Verdade, gente. Só não tem que fazer essas coisas de novo. Vai, cadê o sofá? Pera aí, gente, só deixa eu... Pera aí, gente, só deixa eu... Uma hora depois... Faz isso. Sai, finge que o Lourenço tá no sofá e dormindo. Só imagina que a TV tá desligada, gente. Aqui também deixa ligada. Só finge que aqui tem... Gente, só imagina que aqui tem filme de terror. Tá, eu vou botar aqui. Tá, eu vou ver o Lourenço que ele tá fazendo. Dormindo? Essa hora, 8 da manhã. Deixa eu ver aqui no meu telefone. Deixa eu ver aqui. Agora eu levantei 8. Deixa eu ver aqui. No meu tablet. Deixa eu ver aqui no meu tablet. Pera aí, gente. Só deixa eu ver aqui. Então, São 8h30 da manhã. Tá louco, Lorenzo.
Lorenzo, acorda. Que foi, mãe? Eu tava dormindo quieto. Eu não tava dormindo quieto. Vai lá trocar a tua roupa e vai dormir. Para com isso. Vai botar tua roupa. Peraí, gente, só deixa eu... Vai botar tuas coisas aí e vai. Tá, agora vai botar tua roupa e vamos dormir. Tá, vai dormir, senão eu vou te bater. Tá? Então eu vou te bater mais 10 vezes. Ah, mãe, vamos que dormir. Essa hora, 8 da manhã, a gente já acordamos. Tá cedo pra dormir. Tá cedo nada, tá cedo pra dormir. Tá cedo pra cortar. Gente, lembrando que não pode acordar 8 horas da manhã. E nem 7 horas da manhã. Só no verão, gente. Nem 7 horas da manhã, nem pode. Tá, baixa aqui o Dudu. Não, quer dizer Lorenzo. Vamos lá. Vamos dormir. Quer dizer, vamos dormir. Pronto, peraí, gente. Só deixa eu